paz e luz para você. No vídeo de hoje, nós vamos te apresentar o ritual mais poderoso que você pode fazer em sua casa para obrigar uma pessoa a ficar com você. Este ritual deve ser feito com cuidado e atenção. Este ritual serve principalmente para trazer de volta alguém e fazer esta pessoa ficar ao seu lado, retribuindo o seu amor. Antes, nós pedimos que você já clique no gostei para ajudar o canal a crescer. E se você quiser aprender outras magias e simpatias, se inscreva no nosso canal e ative as notificações. Para fazer este ritual, você pega uma foto da pessoa amada, você pode imprimir esta foto também. Além da foto, você vai precisar de uma agulha virgem e uma roupa íntima. Se você for mulher, pegue uma calcinha usada. Se você for homem, pegue uma cueca sua usada. Espere chegar à meia-noite. Leve estes materiais até um local tranquilo, pode ser o seu quarto. Segure a foto da pessoa, olhe por um minuto e diga mentalmente: "Você se apaixona por mim, agora." Repita essa afirmação por um minuto em sua mente, enquanto olha para a foto da pessoa. É importante que você diga mentalmente: "Você se apaixona por mim, agora." E acredite nisso. Quando se passar um minuto, continue segurando a foto com a mão direita e com a mão esquerda segure a agulha virgem. Continue repetindo em sua mente: "Você se apaixona por mim agora." Enquanto isso, espete 3 vezes a região do coração da pessoa na foto, sempre repetindo a afirmação. Depois, espete 4 vezes a região da cabeça da pessoa com a agulha. Por fim, coloque a roupa íntima usada em cima da foto da pessoa e espete a cueca ou a calcinha, grudando a foto da pessoa à sua roupa íntima. Não remova a agulha. Deixe a foto grudada na roupa íntima por 7 dias no local que ninguém possa ver em sua casa. É provável que a pessoa te telefone, mande mensagem ou te procure nas primeiras 24 horas ou nos próximos dias. Após os 7 dias, remova a agulha e jogue fora, junto com a foto da pessoa. A sua roupa íntima deve ser lavada e não deve ser usada por mais 7 dias. Este ritual é poderoso porque você atinge a energia da pessoa através da força da sua mente. E com a agulha, ao unir sua cueca ou a calcinha, você está conectando a sua energia à energia da pessoa. Ela vai se sentir atraída e vai te procurar e querer ficar com você. Se você gostou do ritual de hoje, deixe o gostei e se inscreva no nosso canal. Se quiser ajuda do amor, visite o nosso site e conheça nosso poderoso ritual de amarração do Arcanjo Anael. Obrigado por sua audiência. Paz e luz.